Fui pedir perdão a Deus, sim, pelos pecados meus. E jurei não mais pecar. Ajoelhei sobre a cruz, rezei, rezei a Jesus e depois pus-me a chorar. Chorei tanto, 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 que em lágrimas de pranto, para aí fiquei esquecida. Até de mim senti pena, por me sentir Madalena, Madalena arrependida. Ó meu Deus, ó meu Senhor, perdoai os meus pecados e valei-me nesta hora, que eu já estou arrependida de ter sido nesta vida uma grande pecadora. Nossa Senhora de Fátima, escuta uma simples mortal que te quer agradecer por teres tanto onde o fazer e apareceres em Portugal. Nossa Senhora de Fátima, vá lá aos seres que